Quando ela não olhar, ela já sai. Ela sai. Levaram mais ou menos quanto? Dois mil alguma coisa. Porque tava no vocês, mas levaram no caixa ainda. É dele, né? É dele, é demais. Aí agora? Foi dois de faca, foi? Não, um de arma e outro de faca. Ó, bota lá, ó. E o outro com a faca. É totalmente diferente. É branco. O cabelo laranja aí. Olha lá. Tá vendo? Botar com a garota. Ele é na mão.